abre. Entendeu? Não, isso aí é bochecha. Aqui, ó. Bem aqui, Luciana, perto da Suíça. Aonde tu sentir, ó. Bem aqui, ó. Olha que ele fica, ó. Aonde a boca abre. Bem pertinho do coisinha do ouvido. Olha só. Aqui, ó. Fica aberto desse osso malar bem aqui, ó. E ela botou a mãozinha bem aqui, não tem erro. Olha pra onde é que minha mão vai. Pra baixo. Tiro a mão, veio de novo, ó. E volto. E aí eu começo a trabalhar o rosto dela todinho agora. Viu? Eu tô tentando desbloquear toda essa parte dela que tá doendo. Professora, hoje de manhã as minhas vieram muito rápido. É 45 minutos a massagem. 1, 2, 3 e aperto. Já tá na terceira vez. Vamos pra quarta. 1, 2, 3 e aperto. 5 e a última. 1, 2, 3 e aperto. Eu fiz 1, fiz 5. Vou bem pra cá agora, ó. Aonde é a TM. Justamente aonde, ó. Aqui eu já sei que é. Tem um buraquinho dela bem aqui, ó. Bora lá. 5 de novo. 1, 2, 3 e aperto. Eu estou desbloqueando toda essa parte que ela passa a noite toda roendo os dentinhos, né? Ali, como se fosse uma massagem que ela faz. Mas isso aí prejudica muito. Mais uma. Mais uma. Eu vou bem pra cá, ó. Depois da sobrancelha, ó. Aqui eu vou fazer mais 5. Professora, tem que apertar forte? Depende. Até agora ela não deu sinal de dor. Então eu tô botando uma pressão média. Aperto, ó. Massageou. Deu 3 voltinhas, massageou, apertou. 1, 2, 3. Massageou, apertou. 1, 2. No Vzinho dela lá dentro, na TM dela, eu peguei, ó. Ó, tô pegando. E eu vou começar a trabalhar. Fazendo massagem, ó. Faço massagem todinha aqui. Se ela reclamar, diminui um pouco mais da tensão, ó. Tô pegando lá dentro. O dedo tá assim, professora, assim pra fora? O meu dedo tá assim, ó. Lá dentro. Entendeu? Com cuidado. Abre a boca. Fecha. Pronto. Ó. Pega isso aqui tudo e começa a massagear. Sempre eu tiro minha mão, ó, pra ela engolir. Porque senão ela vai fabricar muita. Posso fazer com esse dedo aqui, professora, ó? Posso fazer. Ó, mas eu acho melhor com o dedão dentro. Mais firme, né? Fica melhor, tá ok? Ó, já não vou mais usar, joga a luva fora. Tá limpa de novo a luva, tá bom? Ó. Relaxa. Torna a fazer. Pode fazer de 3 a 5 vezes. Ó, eu dei força, ó. Eu seguro bem aqui embaixo com o meu pé e faço isso. Vou fazer assim puxado, ó. 1, 2, 3. Viro o pescoço dela delicadamente. De novo a minha mão, ó. Seguro e faço essa força. A força é pra lá. Eu só faço segurar aqui um pouquinho, ó. E puxo pra lá, ó. 1, 2. Eu dou bastante nesse local. Eu acho que eu estou com dor na coluna. Deve ser coluna. Gente, não é. É a bendita da TM. E ninguém percebe isso. Ninguém percebe. Então, ó. Vou começar, ó. Aí eu venho, ó. Já vou começar. Não tirei ó. Esse aqui, ó. Tem que tirar, tá? E aí eu posso fazer aqui, ó. Já começo. Quer pra tirar, professora? Você consegue.